הפעמיים רואי, לבוס הראשון, לא מצפר לי לרבדיה. פני הנורא לגיל ישמע, אחי, לפרה. אני אסתור. Bom dia a vocês, bom dia a família que faz a nossa alegria. Adeus, eu acho que quando nós, a gente sai na noite, sai em todas as casas, a gente pensa assim, olha assim, todos os proprietários de casa, acho que eles sempre têm um negócio. Não, eles têm os mesmos problemas, as mesmas dificuldades. E o Adeus, os outros amigos que estão aqui, nós nunca vimos uma cara feia. Adeus, você é o sucesso, você é a noite, você... Numa noite que nem essa, você sabia que eu tinha compromisso fora de Curitiba? Eu nunca adiei esse compromisso, mandei outras pessoas no meu lugar representando, mas eu não podia deixar de te dar um abraço. Não o meu abraço, mas um abraço da minha família, da minha esposa, dos meus amigos. Eu não podia deixar de vir aqui. Deus te abençoe, sucesso para você. Eu chamo aqui o nosso vereador Denilson. Denilson! Leva o pé. Deixa eu ver. Um bom dia a todos vocês. Fale você, Deus.